Esse é meu rio, do Império Portela, Salgueira e Mangueira. Esse... Eu tenho pânico quando eles pintam numa festa e pegam a gente para entrevistar. Mas são os amores. Com vocês, Christian Pior, do Pânico. Esse é meu rio. Christian, você faz um personagem, que você é um ator, eu estou sabendo disso, que eu também sou ator, nós também entrevistamos. Como é que é entrevistar e atuar? Você sente uma diferença? Quando você está atuando, está no palco, você tem um feedback mais rápido, porque eu faço stand-up ou shows de humor. Então, a plateia ri ou não ri, você sabe que funciona. Quando você está entrevistando e soltando uma piada, você tem uma vaga ideia do que pode funcionar ou não. Você não tem um feedback imediato, porque TV você é editado, às vezes não entra aquela piada que você tanto gostou. Então, tem essa diferença maior. Eu acho que quando você está atuando, tipo, é teatro, você... sente mais o calor. E quando você está fazendo TV, você tem uma imaginação de que talvez você possa estar atingindo alguém. O ritmo do Pânico, o trabalho do Pânico, dá tempo de você fazer teatro? Dá, mas é agonia e êxtase, porque você acaba não tendo nenhum dia livre da semana, trabalha de segunda a segunda. É assim, é uma vida de quem é com salário de cafetina. Você está morando em São Paulo, é claro. Agora. Apartamento próprio. Que bom. Mármore e tudo. E no Rio. Quem perguntou? E no Rio, no Copacabana Palace? Não, no Rio eu fico num hotel perto da sauna, que é legal. Bom, casado, solteiro. Mais solto que galinha quando foge pai de santo no dia de macumba. Do Pânico pra cá, o que mudou muito na sua vida? Apartamento próprio, muita Europa, muito inimigo com inveja, roupas de grife, cuecas maravilhosas, vida sexual incrível, plano de saúde, previdência privada, cabelos mais cacheados e lisos, perfumes importados e cantadas de repórteres ricos. Christian, o rico não é verdade, meu diretor tá aí, quero aumento aí, aproveitar. Christian, é o seguinte, você... com o Pânico, mudou totalmente a sua vida, é claro. Sim. Agora, rua, você sai na rua normalmente? Claro! Como é que eu pego o taxista, a gente no ponto de ônibus? Eu só gosto de sair com o pobre. Pobre tem mais fome, faz mais gostoso, põe a boca em tudo. Ando a pé toda a rua Augusto, onde eu moro. E as crianças te adoram, né? Ah, não, porque eu não sou bozo, mas eu gosto das crianças. Porque sabe por quê? Você vai animar festa de criança, a mãe paga bem. Aí eu gosto das crianças. Eu entendo. Bom, obrigado, você está trabalhando, eu também. Imagina, obrigado. Beijão. Gente carioca, você já é gente carioca? Eu adoro gente carioca, faz cada coisa com a gente. Obrigado. Foi bom. Niterói, Madureira, esse é meu rio. E assim chegamos ao final. Semana que vem tem mais. Sempre às quintas-feiras, à meia-noite, no horário nobre, canal 14 da NET e vários horários subsequentes. Até a semana que vem. Mas antes, não podíamos nos esquecer desse grande ator. Excêntrico, inteligente, mordaz, satírico. Enfim, um grande ator. Felipe Wagner. Felipe Wagner, a nossa homenagem é o programa de presente para vocês. Mas antes, eu queria falar uma coisa diferente. Senhores diretores, senhores produtores, senhores donos de emissora, canais de TV, empresas de teatro, comerciais, não faça homenagem só depois. Deixe as pessoas da terceira idade, da melhor idade, trabalhar. Temos vários que podem trabalhar, estão esquecidos. Berta Loran, Miriam Pérsia, Lady Francisco e muitas outras. Escalhe essas pessoas, contrate essas pessoas, porque eles têm muito a dar. Eles viveriam muito mais se estivessem trabalhando. Esse é um pedido de um ator, Fernando Reschke, que também está nesse rol, também quer trabalhar. Chame a gente para trabalhar, não depois da nossa morte. Muito obrigado e até semana que vem. Esse é meu guio, das mulheres bonitas, do chope gelado, mas que bota fogo. Eu tava aqui pensando, quando eu fiquei desempregado, você tava do meu lado, né? É verdade, querido. E quando a gente foi despejado por falta de pagamento, você tava do meu lado, né? É verdade, querido. E agora que eu perdi tudo, você ainda tá do meu lado. Oh, meu querido, eu vou estar sempre do seu lado. Será que não dá pra você se afastar um pouquinho, não? Porque você me dá um azar danado. Coração do meu Brasil, Copacabana, Ipanema, Cabo Frio, Paquetá, Jacarepaguá, Rio do Marramu. Coração do meu Brasil, Copacabana, Ipanema, Cabo Frio, Paquetá, Jacarepaguá. Esse é meu rio, de
Vila Isabel, Niterói, Madureira. Esse é meu Rio, do Império, Portela, Salgueiro e Mangueira. Esse é meu Rio, de Tom Vinícius, Noel e Cartola. Esse é meu Rio. Super Vídeo Locadora, grande acervo de DVDs e Blu-rays. Pedidos por telefone com inscrição, entregas em domicílio, todos os dias das 10 às 22 horas. O melhor acervo do Rio, Ipanema e Humaitá. Visconde de Pirajá, 86, telefones 2522-0153, 2522-6893. Largo dos Leões, 81-2266-4547. Super Vídeo Locadora. Aqui você é atendido por quem gosta e entende de cinema. Atenção! Recado importante para emissoras de TV, canais a cabo, RTVs e produtores em geral. A Supervídeo Produtora cria projetos e conteúdos da captura à finalização, passando por todas as etapas da produção. Equipamento digital para todo tipo de mídia e profissionais altamente capacitados. Consulte os nossos preços. Temos larga experiência em programação regular de TV. Entre em contato conosco. Supervídeo Produtora. Telefone 0 operadora 21 2267 1634 2267 1634 Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634 2247-6017